tal. Desde que deixou de atender os casos de urgência e emergência, o HGV tem feito investimentos. Hoje, tem capacidade para fazer exames e cirurgias mais complexas, mas a estrutura não é totalmente utilizada. Grande parte dos pacientes atendidos na rede pública de saúde aqui em Teresina vem de outros estados da federação, o que tem colaborado para a superlotação dos hospitais, como é o caso do Hospital de Urgência de Teresina. A solução para esse problema pode estar aqui, no Hospital Getúlio Vargas, que no passado já foi o mais importante pronto-socorro da capital. Atualmente, o hospital possui 313 leitos, 216 estão ocupados, 97 estão ociosos. Representantes do Tribunal de Contas da União, do Ministério Público Estadual e da Controladoria Geral do Estado visitaram a HGV para analisar se o hospital pode ajudar na diminuição da superlotação nos demais hospitais. Nós viemos aqui conhecer a capacidade operacional do Hospital Getúlio Vargas, porque as informações que nos chegaram é que eles teriam uma capacidade além daqui do atendimento cirúrgico que eles vêm prestando à sociedade. O representante da Controladoria Geral do Estado pediu cautela na avaliação e acha que a superlotação pode ser resolvida com novos investimentos. A gente vai procurar soluções, seja na busca de novos aportes financeiros, ou na busca de novas contratações para o pessoal, e fiscalizar, sem dúvida nenhuma, se os profissionais que estão recebendo dinheiro do Estado para fazer suas cirurgias, seus procedimentos, estão realmente atendendo a sociedade. O Ministério Público Estadual pode intervir para que o HGV atenda um número maior de pacientes. O HGV pode e deve fazer muito mais para atender a população que, de certa forma, está desassistida no HUT.